Já sei, você está procurando um contrabaixo da marca Yamaha, modelo TRBX 174EW, não é isso? Então esse vídeo vai ser explícito para você. Ele foi feito com muito carinho e eu tenho certeza absoluta que ele vai ajudar você a entender absolutamente tudo desse instrumento. Não perde esse vídeo até o final, porque eu vou passar detalhes do contrabaixo, peso, valor, medida, timbre, se vale ou não a pena e assim por diante, tá ok? Bom, prazer, meu nome é Laurence, você está aqui no canal, que você, no caso, vai conseguir adquirir muito conhecimento, não somente desse baixo, mas também confere nas minhas playlists, inclusive de contrabaixos. Tem muito baixo que eu já testei e tutoriais e reviews tão bons quanto esse que você está vendo aqui agora, ok? Então, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, ativa as notificações, porque todas as vezes que eu postar um vídeo novo, você vai ser o primeiro a ser notificado, beleza? Bom, vamos lá. Esse aqui é um contrabaixo de linha intermediária e depois eu vou explicar por que ele é intermediário, ok? Bom, primeira coisa a sabermos em relação aos tipos de materiais do contrabaixo. Depois eu vou estar tocando com ele, beleza? Bom, começamos aqui na parte da escala. A madeira dele é escura, é de rosewood, ou seja, ela vai ter um timbre mais puxado para o grave do que para o agudo. Se você, no caso, não sabe as diferenças de uma escala clara para uma escala escura, procura aqui no meu canal que tem vídeo explicando exatamente as diferenças de timbre de um para o outro. E também está no meu curso de setup completo para baixistas, beleza? Bom, ela é uma escala de rosewood de 24 casas, tem essas marcações de bolinha, são marcações de alpaca, alpaca não, de acrílico. Os trastes são trastes de alpaca médio jumbos, tá? Ou seja, eles não são de níquel, não são de inox, é alpaca, tá? O material mais em conta. O nut dele, como você pode perceber aqui, é de acrílico, tá ok? Ele é uma escala que tem 34 polegadas, então é uma escala já tradicional que muitos contrabaixos utilizam esse tipo de tamanho da escala, tá? Aqui você tem, no caso, a parte específica do raio da escala de 250 milímetros, ou seja, 10 polegadas é o raio da escala que ele tem, ok? Aqui na parte da frente da tarraxa, das tarraxas, são duas em cima, duas embaixo, tarraxas bem simples. Já existe um rebaixador de corda aqui que vai facilitar para que a corda ganhe uma certa tensão, tá? Isso, no caso, nesse tipo de baixo, quando o braço é reto, né? Aqui a headstock é reta, então eles colocam esse rebaixador de cordas, né? Muita gente não sabe disso, né? Então isso aqui já vale o like para você poder dar no meu vídeo, certo? Agora, quando o baixo tem aquela headstock para trás, então ele automaticamente já não precisa do rebaixador, né? Porque a própria tensão já deu por causa da headstock angulada, ok? Ó, aqui na parte de trás, esse instrumento é novo, tá? Então ele tem que ser regulado ainda. Aqui estão as tarraxas, tá? Dele, percebe que são tarraxas como se fossem blindadas, já tem um estilo diferenciado, são tarraxas de linha de entrada da Yamaha, tá? Aqui em cima tem um modelinho dele, EW, TRBX 174EW, tá? Aqui o simbolinho da Yamaha, aqui o braço vale a pena ressaltar que é um braço de maple e uma peça só, ele não tem emenda, isso é uma coisa legal. É bem selecionado, porém ele tem uma aspereza, né? Não é que ele não é envernizado, como alguns instrumentos, tá? Então, beleza. Vamos voltar aqui para a parte da frente do instrumento, ok? Ó, esse aqui é um corpo tradicional da Yamaha, eles justamente já usam isso com essa entrada aqui, essa cavidade bem ampla, que dá para você poder, inclusive, tocar boa parte das casas 24 em todas as cordas, exceto na misão, que ficou um pouco mais complicado, tá? Mas beleza. Aqui a entrada do tensor é por aqui, não é como os do Fender que são por aqui, tá? Então, aqui que você regula o tensor, ele já é de ação dupla. Olha como que o tutorial é detalhado, hein? Vamos lá, tem muito mais informação para você. Ele já é uma captação PJ. A gente fala PJ por quê? Aqui é a captação Precision Bass e aqui é a captação Jazz Bass. Esse aqui é um baixo passivo, tá? O ímã dele é de cerâmica, mas tem um bom ganho. Aqui são os controles, né? Abrir o volume desse captador. Esse aqui é para abrir o volume desse captador. E esse aqui é o tone, tá? Como ele não é ativo, ele não tem circuito. Aqui é uma ponte bem simples mesmo, tradicional. O pessoal chama de ponte vintage cromada, tá ok? Aqui tem essas partezinhas cromadas também que são os straps para você poder colocar a sua correia, tá? Uma coisa que vale ressaltar é que o corpo dele é de mogno,
E você pode perceber que ele tem emenda, tá? Isso faz também com que o instrumento seja pelo motivo de ser intermediário. Ó, uma emenda, duas, três, quatro. Quatro emendas. Cinco emendas. Esse corpo de mogno tem cinco emendas de madeira de mogno. A parte da frente aqui, o tampo dele é de mango wood. O que é o mango wood? O mango wood é a nossa mangueira, tá? É um baixo mais exótico, por isso que ele também é mais caro, porque as madeiras são mais exóticas, tá? O rosewood é como se fosse o nosso pau-ferro, beleza? Bom, agora eu vou estar no caso demonstrando a sonoridade que ele vai dar. Lembrando e ressaltando que esse top, que a gente chama de top, que é o tampo de mango wood, eles colocaram também aqui na headstock, tá? Beleza. Agora eu vou estar deixando aqui o timbre do instrumento para vocês poderem ouvir. É somente o captador do braço e o tone, eu vou deixar tudo aberto. O captador da ponte está desligado, tá? As mesmas linhas para não ter confusão. Olha os harmônicos. Legal, hein? Curti. Bom, vamos lá. Vou fechar o captador do braço. Vou abrir todo o captador da ponte. Vou fazer as mesmas linhas. Agora só o captador de asbestos da ponte. Timbre de só o fato de mexer, né, do braço para a ponte, já tem um som bem característico, aquele som de pato mesmo, anasalado, que é o som da ponte, né? Ó, o do braço, ó, a mesma linha. Muda bastante, né? Agora eu vou deixar os dois captadores ligados. Com os dois captadores ligados. Agora é hora de mexer no tone, né? Vou deixar o tone totalmente fechado com os dois captadores. Vou fazer uma linha tranquila aqui com o pizzicato. Captador do braço com o tone totalmente fechado. O tone todo fechado, só o captador da ponte ligado. Explicar para você, no caso, sobre esse contrabaixo, tá? Eu pesei esse contrabaixo, ele deu o peso de 3,750 kg. Não é um instrumento muito leve, se você parar para poder pensar, tá? Mas também não é um instrumento muito pesado, então ele não vai cansar tanto como alguns outros contrabaixos, tá? O jack dele fica aqui embaixo, tá? Não fica aqui em cima, tá? Então é um jack aqui que você tem acesso para poder ter acesso a ele, mexendo justamente aqui nos parafusinhos para poder tirar o jack caso precise substituir. E aqui na parte de trás não é o circuito, repito, é só uma tampinha acrílica para você poder ter acesso aos três potenciômetros que estão de 250K cada um, tá? Então já vale também a pena ressaltar. Aqui você tem um braço parafusado de 4 parafusos para ter o maior ataque. Contrabaixos com mais parafusos, no caso, para poder prender o corpo na madeira do braço, com certeza vai ter muito mais ataque do que um contrabaixo com braço inteiriço. Aliás, se você não sabe as diferenças, também no meu canal tem aqui, e o meu curso completaço de setup completo, que está na descrição do vídeo, explica tudo sobre isso também, tá? Bom, aqui, esse contrabaixo, da data de hoje que eu estou fazendo o vídeo, qual que é o valor aproximado dele? Claro que tem todos os tipos de valores, dependendo das lojas.
Porém, os valores que eles vão começar a mudar são começando na faixa de 1980, 1990, até uns 2.300 e pouco. Depende de onde você mora, depende de onde você vai comprar. Esses valores eles podem oscilar de acordo com a data do vídeo, tá ok? Agora eu só vou encerrar aqui no caso aquela explicação que eu disse lá atrás, por que que é um instrumento intermediário. Tem muito aluno, né, ou no caso inscrito, que comenta: ah, só porque ele é um baixo da Indonésia, ele é um contrabaixo de iniciante ou de intermediário, por que que não é um instrumento avançado? Bom, com todas essas configurações que eu passei, 5 emendas de madeira, um contrabaixo que utiliza o nude dele de acrílico, um contrabaixo que utiliza as tarraxas dele com uma qualidade bem inferior, que não são tarraxas blindadas mesmo, digamos assim, né? Um contrabaixo que você tem o captador dele de cerâmica e sem nenhum tipo de circuito, ou mesmo não é um captador com um ímã mais forte, né? Automaticamente você vai deixar o instrumento mais barato. Então, isso não quer dizer que o instrumento não seja bom. Ele tem que ter uma regulagem legal, ele já não chia quase, quer dizer, é um instrumento que você tem que blindar, mas não tem muita necessidade. E é importante ressaltar, ele é de nível intermediário sim. Se ele fosse de nível avançado, ele estaria em outra categoria com outras configurações de madeira, tá ok? Agora aqui no card acima eu vou deixar um vídeo de outro contrabaixo para você poder comparar se ele realmente vale a pena ou não, beleza? Fico por aqui, até a próxima!